Fala pessoal, bem-vindos ao nosso canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, tudo bem com vocês? É um prazer estar aqui mais uma vez, tá? E o nosso tema hoje é Eu ainda estou no coração dele? Vamos saber se você ainda está no coração dessa pessoa? Você vai trazer energia dessa pessoa para cá para que possamos descobrir se você ainda está no coração dessa pessoa, tá bom? Quero lembrar vocês da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico, resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar uma consulta, tá? É, resposta via áudio pelo WhatsApp, tá bom, pessoal? Bom, quero mandar um alô para o pessoal que está participando do canal, pessoal lá de Cuiabá, Mato Grosso do Sul, Paraná, pessoal em massas, o Ceará, Fortaleza, Bahia. Muita gente participando do nosso canal e isso é muito gratificante, tá bom, pessoal? Bom, quero lembrar vocês também que fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Quem ganhou? Olha, a Vânia Cardoso de Belo Horizonte. A Vânia compartilhou o nosso vídeo em 123 grupos, tá? Lá no Facebook. Vânia, você ganhou uma consulta de 30 minutos, tá bom? Vânia, lá de Belo Horizonte, Belo Horizonte. Ô, Vânia, entra em contato no WhatsApp aí. Obrigado, eu vi aqui os prints, conferi lá, você realmente está multiplicando o nosso canal. Muito obrigado, Vânia. E você, se quiser ganhar, faça como a Vânia, ok? Compartilhe nossos vídeos, que a gente fica monitorando o Facebook lá e com isso você pode ganhar também. Bom, vamos voltar para o nosso tema, vamos ver aí, tá? Se essa pessoa, pessoal, ainda gosta de você, né? Se você ainda está no... Se essa pessoa ainda tem sentimento por você, é isso? Mentaliza aí. Vamos ver se essa pessoa ainda tem amor por você, se ela ainda gosta de você. Será que o coraçãozinho dela ainda bate por você, pessoal? Será que essa pessoa ainda tem amor por você? Mentaliza essa pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá. Quero mandar um pessoal de Portugal. Grande, grande Portugal. Portugal é maravilhoso, né? Lisboa, Braga. É, viu como é que eu conheço? É isso, gente. Bom, vamos lá, hein, pessoal. Vamos ver se essa pessoa ainda tem amor, tem sentimento por você, tá, pessoal? Se você ainda está no coração dessa pessoa, será que ela ainda gosta de você? Mentaliza e vamos descobrir se essa pessoa tem sentimento por você, se ela ainda gosta de você, se ela te ama. Mentaliza essa pessoa, traz a energia dessa pessoa para cá, para que a gente possa descobrir, né, pessoal? Se essa pessoa ainda tem sentimentos por você, se ela ainda te ama, né? Gente, muitas vezes as pessoas se afastam, mas o amor continua, tá, gente? Porque uma história não acaba assim, né, pessoal? Não é de uma hora para outra que as coisas terminam, entendeu? Então, tem gente que não consegue entender. Acaba a relação. Ah, mas você falou que ele me ama. Sim, gente. Sentimento a gente não tira assim, não, entendeu? Às vezes você pode terminar com uma pessoa, mas a pessoa ainda continua gostando de você, tá? De verdade. Só quem passa por isso sabe, né, pessoal? Eu ainda acredito que você ainda está no coração dessa pessoa. Você acredita? Vamos ver se essa pessoa, se você ainda está no coração dessa pessoa, se essa pessoa ainda tem algum tipo de sentimento por você. Aqui é o conselho para você, tá? Vamos ver se você ainda está no coração dessa pessoa. Esse é o canal Enigma do Oriente. Lembrando, a opção 1 é da Santa Catarina, a opção 2 é da nossa mãe Iansã, para quem já teve algum tipo de sentimento por essa pessoa. A opção 3 é Nossa Senhora de Fátima, a opção 4 é Nossa Senhora Aparecida, para quem nunca teve nada com essa pessoa. Se você não conseguiu fazer a sua escolha, dê uma pausa no vídeo, tá bom? Vamos na opção número 1, Santa Catarina.
para saber se você ainda está no coração dessa pessoa. Ok? Agora está corrigido, então vamos lá. Salve Santa Catarina, se você ainda está no coração dessa pessoa. Esse é o canal Enigma do Oriente. Vamos ver se você ainda está no coração dessa pessoa. Para você que escolheu a opção 1, da nossa querida Santa Catarina, se você ainda está no coração dessa pessoa. Gente, essa pessoa e você tem uma história a ser vivida. O erro dessa pessoa é que ela nunca demonstrou muito o que sentia por você. Mas existe uma química aqui muito forte. Essa pessoa hoje, a vida dela está parada, está tudo muito parado. Ela realmente não consegue te esquecer, a pessoa pensa demais em você. Você ainda está assim no coração dessa pessoa, tá? Eu vejo aqui essa pessoa sentindo uma forte atração por você ainda, tá? E o desejo que essa pessoa tem é um desejo de novidade, de saber alguma coisa sobre você, entendeu? Porque hoje essa pessoa pensa totalmente diferente daquela pessoa que você conheceu. Você sim ainda está no coração dessa pessoa e está muito forte, tá, gente? Essa pessoa acredita que você ainda está no caminho dela também. E ela acredita que um dia vocês ainda vão se reencontrar para viver uma história, tá? Essa pessoa acredita muito nisso, muito. Ela acredita muito que vocês ainda vão reviver alguma coisa no futuro, tá, gente? É uma pessoa que tem paixão, tem desejo, é uma pessoa que ela tenta se ocupar com outras coisas para não pensar tanto em você. Para algumas situações, essa pessoa tem até uma pessoa já, né? Vocês se separaram. Porém, essa pessoa vibra muito a sua energia, vibra muito você. Só que vocês têm uma história, ó. Rainha de paus e rei de paus. Vocês têm uma história a ser vivida. Por mais que você, mas eu não quero tal, tal, não. Vocês ainda têm uma história a ser vivida. Você ainda está no coração dessa pessoa, sim. Essa pessoa, ela toma coragem para tomar algum tipo de iniciativa em relação a você ainda. Você e essa pessoa ainda vão viver, vão ter uma reconciliação aqui, vão viver uma história ainda. Muitos aqui vão ver uma história e vejo o final feliz no amor. Ah, tem 10 anos, 15 anos, um mês, não importa o tempo. Você e essa pessoa ainda vão vivenciar uma história. Gente, o casal, o rei de paus, o rei de paus, rainha de paus, o ás de copas, que é a melhor carta do baralho cigano para amor, e o 10 de copas, que é a finalização do amor. Vocês ainda vão ter uma família ou vão reconstruir a família e vão estar juntos. Muitos aqui que acham isso impossível, vocês vão queimar a língua. Para você que já teve uma coisa com essa pessoa ainda vai voltar para a sua vida. Mais cedo ou mais tarde essa pessoa retorna. E sim, você tem um lugar cultivado no coração dessa pessoa lá. Cativado, desculpa. Você está dentro do coração dela, mas cultivado também porque você cultivou isso, né? Então realmente esse coração dessa pessoa pertence a você, entendeu? E você realmente mexe demais com esta pessoa. Pode ter certeza que essa pessoa e você vão viver alguma história ainda. Tá bom? Bom, vamos ver qual é o conselho do universo para você em relação a essa pessoa? Eu estava aqui pegando a vibração, pessoal. É muito forte aqui. Realmente é isso que eu falei. Quem escolheu o montinho número 1 vai viver uma história com aquela pessoa ainda. Eu fico parado, às vezes, eu fico ouvindo as entidades, tá? E realmente eu vejo aqui essa pessoa e você tendo uma ligação maior, tá bom? Vai ter uma nova chance. Recado do universo pra você, amor verdadeiro. Eu não tô falando? Este romance é de uma vida. Sua vida amorosa está sendo afetada pelas crianças. Bom, muitas pessoas aqui estão pedindo força a Cosme Damião para poder ter esse relacionamento de novo. Entendeu? E eu sei que vocês vão ter esse relacionamento, tá bom, pessoal? Gente, vocês não têm noção. Vocês não têm noção da energia que eu senti aqui.
Fiquei até um pouco parado. Bom, lembrando, não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia, em especialidade na área amorosa, tá bom? Temos uma promoção aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Sem necessidade de marcar horário, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Esse é o canal Enigma do Oriente. Participe da promoção aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp, sem necessidade de marcar horário. Alô, Portugal, alô, Japão, Austrália, México, Portugal em peso participando do canal, Braga, Lisboa, todo mundo aqui de Portugal participando. Pessoal do Brasil nem se fala, vocês são os melhores. Pernambuco, Maranhão, Recife, Alagoas, Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro, todo mundo aqui, ó. Porto Alegre, Rio Grande do Sul, Rio Grande do Norte, Santa Catarina. Muito obrigado, pessoal. Opção 2, Mãe Iansã. Vamos ver se você ainda está no coração dessa pessoa. Mentaliza aí, por favor. Será que você ainda está no coraçãozinho desse ser humano aqui? Esse é o canal Enigma do Oriente. Eu sou Igor Silva, pessoal. Vamos ver se você está no coração dessa pessoa. Traz energia dessa pessoa para cá. Vamos ver se você ainda está nesse coração. Para você que escolheu a opção 2 da nossa querida mãe Iansã. Eita, Iansã. Epa, rei, minha mãe Iansã. Se você ainda está no coraçãozinho dessa pessoa. Bom, para você que escolheu a opção 2 da nossa querida mãe Iansã, se você ainda está no coração dessa pessoa. Gente, está sim, tá? A pessoa acredita ainda num recomeço com você, mas vai demorar porque essa pessoa ainda entende que você está azeda ou azedo com ele. Mas essa pessoa acredita que está no caminho certo, tá? Que na verdade você ainda gosta dela também. A pessoa entende que vai chegar uma hora que ela vai ter uma nova oportunidade com você, porque há muito desejo entre vocês. Não é ilusão, essa pessoa sabe que você gosta dela também, tá? E acredita ainda na possibilidade de ter um relacionamento sério com você, tá? Eu vejo que essa pessoa, ela entende que você hoje é uma pessoa que está fechada para o mundo, tá? Você hoje se tornou uma pessoa um pouco mais fria. Esse afastamento, essa pessoa entende que deixou você bloqueada ou bloqueado. Essa pessoa é uma pessoa que fica triste sem você, tá? Independente da situação, quem errou, quem não errou, estou falando aqui, se você ainda está no coração dessa pessoa e você ainda está, tá? Se a pessoa sabe que houve erros na relação de vocês e ela entende que o erro foi das duas partes, tá? Com isso, ela entende que vocês ainda vão ter um início, um reinício futuramente, assim que a poeira baixar, assim que o universo entrar no meio dessa história e aproximar vocês novamente. Vejo aqui que essa pessoa, hoje, ela deseja trazer uma transformação para essa relação, aonde ela já está começando a seguir determinadas coisas que você falou para ela, que ela deveria mudar, e ela realmente reconhece que tem que mudar. Porque foi uma dessas coisas que ela não fez, que ela não seguiu, né, que fez vocês terminarem essa relação aí. Só que ela tem muito apego a você, tem muito amor, tem muito tesão, muito desejo, tem ciúmes de você, essa pessoa te vigia, tá? Vocês têm toda uma história juntos aí. E essa pessoa não consegue assim largar essa história de uma hora para outra, tá? Porque há muita coisa envolvida aqui. Por isso eu vejo, hoje você pode vibrar com a energia de não querer essa pessoa de novo. Mas eu vejo aqui que vocês realmente vão ficar juntos ainda, tá? Independente do tempo, vocês têm uma história a ser vivida. Essa pessoa tem muito apego a você e você a ela. E o melhor ainda vai vir para vocês dois, tá?
Eu acredito muito no que eu estou vendo nas cartas aqui e vejo satisfação amorosa, vejo um recomeço na vida de vocês dois ainda. Para a maioria das energias aqui, essa história não acabou e é claro que você tem um coração, um lugar no coração dessa pessoa ainda. Ela pode demonstrar, não pode demonstrar, ela pode estar tentando a vida com outra pessoa, não importa. O coração dela é seu e ela volta. Bom, aqui fala: sua vida financeira pode atrapalhar a sua vida amorosa. Fala aqui que você age muito por impulso, você age sem pensar. O universo pede para você realmente aprender a se controlar um pouco também. Nem tudo tem que ser como você quer. Pare de teimosia, que as coisas vão dar certo para você. É o que o universo fala. Não confie em qualquer pessoa. O universo pede isso para você também. Não haja como criança. Não haja tão sem maldade com os outros. Tem muita gente maldosa que lida com você aí. É o que o universo mandou te falar, tá bom? Lembrando a vocês, é uma tiragem para várias energias. Se não combinar com a sua energia, faça uma consulta particular. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de magia. É especialidade na área amorosa, tá bom? Jogamos búzios, tarô e também baralho cigano. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Agradeço a todas as pessoas que estão deixando os comentários, todo mundo que tem participado dos vídeos. Vocês são maravilhosos, tá bom? Agradeço as pessoas que estão fazendo o trabalho, que já conseguiram seus objetivos. Tem vários relatos chegando aqui no WhatsApp. Gratidão aí pela consideração de voltar para dizer que deu certo. Isso é muito gratificante. Não é, Sueli? Sueli de Salvador, aquele beijo. Opção 3, Nossa Senhora de Fátima. Para quem nunca teve nada com essa pessoa, tá? Vamos ver se você ainda está no coração. Se você está no coração dessa pessoa. Ah, mas como eu vou estar no coração se eu nunca tive nada? Não importa, gente. Você pode estar no coração de uma pessoa sim, tá? Essa pessoa aí, você está conhecendo, vamos saber se você está no coração dela. Essa amiga antiga aí, se você está no coraçãozinho dela, se ela tem maldade com você. Mentaliza a pessoa que você nunca teve nada e vamos saber se você está no coração dessa pessoa. Será que essa pessoa está com maldade com você? Será que ela quer algo a mais? Salve Nossa Senhora de Fátima, opção 3. Se você ainda está no coração dessa pessoa. Se você está no coração dessa pessoa. E o recado do universo para essa situação aqui. Traz energia dessa pessoa para cá. Você está no canal da Coruja, canal Enigma do Oriente. Lembrando a você, não combinou com a sua realidade, faça uma consulta com a sua energia, tá bom? Tá que nem uma senhora ontem. Ontem eu botei um tema que eu não lembro qual é o tema, né? Aí a moça, mas eu tô separada há 20 anos. Mas não fui eu que pedi pra ela pensar nessa pessoa que ela tá separada há 20 anos. Pô, você tá entendendo? É você que pensa na pessoa. Se você pensou nessa pessoa, você quer a resposta dessa pessoa, entendeu? Imagina duas pessoas orgulhosas que não dão um braço a torcer. Você não vai ter ela nunca. Porque o orgulho não leva ninguém a nada, entendeu? Fica a dica. Opção 3, Nossa Senhora de Fátima. Vamos ver aqui, pessoal. Se você tem um lugar no coração dessa pessoa aqui, você que nunca teve nada com ela. Pessoal, aqui saiu a carta que vocês vão colher alguma coisa com essa pessoa. Então você tá no coração dessa pessoa, tá? Eu vejo aqui essa pessoa tendo planos com você, tá? Essa pessoa aqui, ela tem até algum tipo de sonhos com você. Ela já fica projetando coisas. A pessoa tem paixão por você. A pessoa tem desejo. A pessoa se sente segura quando está com você, tá? E a pessoa já pensa numa relação sólida com você. A pessoa aqui é uma pessoa que já tem sentimentos, tem muito desejo, tá, gente? O casal, rei de paus e rainha de paus. Aqui tem muito desejo, gente. Essa amizade de vocês tem desejo, tem vontade de estar juntos. Essa pessoa pensa demais em você, por isso que você não consegue tirá-la da sua cabeça, tá? Eu vejo aqui essa pessoa, o melhor para vocês ainda está por vir, tá, gente? Essa amizade aí vai ter celebração logo, logo. Tem paixão no ar e tem todo envolvimento sexual aí, tá?
muito desejo sexual, vocês estão vibrando vontade aí sexuais. Essa pessoa aqui sim, tá? Tem você no coração. Essa pessoa entende que você trouxe para ela um momento de felicidade. Você resgatou ela de um momento de bastante tristeza que essa pessoa estava. Você chegou, deu o braço, deu a mão, deu a perna, deu tudo para essa pessoa. Deu toda a atenção que ela queria. E você realmente está fazendo ela ressurgir. Vejo aqui uma conexão muito forte entre vocês. Vejo de novo sucesso e momentos felizes. Você e essa pessoa tem uma conexão de vidas passadas, tá? Por isso eu vejo uma nova oportunidade de vocês vivenciarem. Vocês já tiveram alguma coisa no passado e agora vocês estão se encontrando para reviver essa história. Essa pessoa já planeja algo a mais com você, tá? Você está totalmente no coração dessa pessoa que você trouxe para a mesa de jogo aqui. Mesmo sem nunca ter tido nada sólido com ela, você já tem um lugarzinho aí já nesse coraçãozinho. Qual o recado do universo? Preste atenção nos sinais que essa pessoa está te dando, tá bom? Alma gêmea, não estou falando. Conexão de vidas passadas. Gente, os oráculos, o baralho, ele é perfeito. Ele, se você seguir a sua intuição, ele te mostra realmente o que ele está querendo dizer. Não combinou com a sua realidade, você acha que não é para você essa tiragem? Faça uma tiragem com a sua energia. Nosso WhatsApp é o 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Temos uma promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Resposta via gravação de áudio pelo WhatsApp. Deixe o seu like, ative o sininho e se inscreva no canal. Quero mandar alô para o pessoal de Niterói, minha terra. Tá? Para todos meus vizinhos, minhas vizinhas, todas as pessoas que indireta ou diretamente estão me ajudando na minha vida. Agradeço também a todo o pessoal de São Gonçalo, Alcântara, Maricá, Itaboraí, Baixada Fluminense, Zona Sul, Barra, Recreio. Todo mundo aqui, ó, no meu, no nosso, no seu canal, Enigma do Oriente. Pessoal de São Paulo, Presidente Prudente, Campinas, Santos, Litoral, Murumbi, todo mundo, gente, todo mundo tá aqui. Quero saber quem ama a Nossa Senhora de Fátima, coloque amém nos comentários, tá? Opção 4, Nossa Senhora de Fátima. Vamos saber se você está no coração dessa pessoa. Traz a energia dessa pessoa para cá. Esse é o canal Enigma do Oriente. Vamos ver se você está no coração dessa pessoa. Lembrando que a opção 4 são para pessoas que nunca tiveram nada com esse ser humano, tá? É uma amizade nova, uma amizade antiga, um possível novo amor. Mentaliza aí, por favor. Traz a energia dessa pessoa para cá. Ah, ative o sininho, tá, pessoal? Quem não está recebendo notificação do canal, você tem que marcar e desmarcar o sininho de novo, tá? Mas olha lá para ver se você vai continuar inscrito, tá? Ou escrita. Para você que escolheu a opção 4 de Nossa Senhora de Fátima, vamos ver se você está no coração dessa... Desculpa, Nossa Senhora Aparecida. Vamos ver se você está... É que eu amo as duas, sabe, gente? Vamos ver se você está no coração dessa pessoa. Mentaliza a pessoa, traz energia dessa pessoa para cá. Bom, para você que fez a sua escolha pela opção número 4, se você está no coração dessa pessoa. Bom, eu vejo aqui que essa pessoa e você se afastaram pela mente. Vocês estão ligados, gente, há muito tempo. Ah, Igor, a gente não tem nada, como é que nós estamos afastados? Gente, afastado não quer dizer de relacionamento, tá? Eu falo afastado. Vocês se deixar, se depender do coração de vocês, vocês ficam juntos 24 horas. É como se vocês, tudo bem, você conhecer essa pessoa agora, você está lá junto com ela. Vocês se afastam pela mente. Pelo coração você ficaria ali com ela, ó, direto. Tá entendendo? Eu vejo essa pessoa realmente querendo um compromisso com você. Essa pessoa não consegue ficar longe de você. Você está muito forte na mente dessa pessoa. Aqui eu vejo essa pessoa hoje vibrando uma energia de muito desejo por você. Essa pessoa é uma pessoa que já tem tesão por você. Ela está louca para ter um encontro íntimo com você. E eu vejo tudo favorecendo uma conquista amorosa. É uma pessoa, gente, que
Ela faz tudo com muita sabedoria. É uma pessoa que só se move com segurança. E se ela está se permitindo se envolver com você, é porque ela tem certeza do que ela quer. Ela sabe o que é melhor para ela. E vejo segurança e estabilidade afetiva na relação de vocês. Essa relação vai virar uma relação muito sólida. Eu vejo muita base para essa relação dar certo. Eu vejo uma grande mudança na vida dessa pessoa e na sua, tá? Eu vejo realizações, vocês conquistando, tendo sucesso juntos e muitas vitórias. E uma conexão incrível que vocês têm. Eu vejo aqui essa pessoa com muita atração física, tem muita química, como eu falei, muito tesão. Carta de desejo, uma debaixo da outra. Essa pessoa aqui é uma pessoa que começou devagar, uma amizade. Essa pessoa adora o carinho, adora a sua atenção. Eu vejo aqui, gente, duas cartas de relacionamento kármico. Vocês se reencontraram. Por isso que é tudo encaixa perfeito, né, gente? Aqui você realmente está no coração dessa pessoa. E hoje, essa pessoa vibra até medo de te perder, porque é perfeito demais. Por isso que ela fica um pouco assim desconfiada, tá? Ou desconfiado. Porque tudo se encaixa perfeitamente, tá? Do nada vocês pensam no outro. Não combinou com a sua realidade? Faça uma consulta com a sua energia. Participe da promoção se você não quer uma consulta inteira. WhatsApp 2199-703-7548. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, especialidade na área amorosa. Não deixe que a área financeira atrapalhe a sua vida, tá? Não pense só na área financeira. Pense na sua área amorosa, pense em tudo, é o que o universo fala. Expresse seu amor, vá em frente, que você vai ter um relacionamento com essa pessoa aqui, tá bom? Esse é o canal Enigma do Oriente, eu sou Igor Silva, gratidão.